Salve, salve, rapaziada! Direi me se pegamos a do bagulho, manda a liga do sonho pra nós. Lil Change e MH Rap. Faz calor. E tem um gifzinho de praia. Produção Jones. Jones. Sei lá qual é do bagulho. Vamos ver como é que tá esse bagulho aí. Só no canal do Lil Change. Fé em Deus. Se já tá faz calor, clima 40 graus. RJ tá quente, me sinto lá em Portal. Se o S der errado, essa beat nunca me esquece. Existe de estudos pra formar, que legal. Já bateu no rádio, dá pra praia aqui, eu já liguei pra minha garagem. Sabe que minha vida tá se pilotada de Didi. Se soubando tenta, sabe que eu já o seu fim. Inveja um pouco, eu tô crescendo. Pegamos no bagulho, sarniado. Eu aposto que quem fez o lyric foi o mesmo mano que faz o lyric pra MH. Cara, esse lyric é muito bolado. Esse mano aí sarnia. Cê é louco, ó. Vamos lá. Som, top. Tiraram onda, pô. O refrão é top. Versão do Lil Change tirou onda. MH, esquece. Muito flow, muito verso. Sarniou no bagulho também. O instrumental é bom e o lyric é muito bom. Puta que pariu, esse lyric é muito da hora. Muito da hora. O mano vai jogando a letra diferente, a letra sai daqui, sai dali, parece um sprint de Instagram, bagulho de celular com contato. O que o mano vai falando, o bagulho vai aparecendo escrito a legenda do bagulho, tá ligado? E ao mesmo tempo vai aparecendo um bagulho muito louco na tela. Esse mano aí é muito sarna que faz esse bagulho aí. Celeros. Rapaziada, vejam o som, vejam o que vocês acharam. Tamo junto e misturado, fé em Deus e na criança da favela. Vou ver um bagulho top aí pra nós gravar aquele react. Fica geral como? Mac, par de Cristo. Então é nóis, rapaziada. Tamo junto. Ei!